E aí, sejam muito bem-vindos às lives de hoje. Confira agora as lives de hoje, as principais lives para esta segunda-feira, dia 24 de maio. Se faltou alguma live, comenta aí, escreva aí nos comentários. Sem mais enrolações, confira agora as lives de hoje. E vai rolar aqui no YouTube e também nas outras plataformas. Confira! Você vai curtir a live diária com o DJ G-Sample às 19 horas no YouTube. E ainda, você que gosta de fofoca, às 20 horas, a Super Live Hora da Fofoca rola também no YouTube às 20 horas. Lembra a todos que o link vai ficar aqui na descrição. E ainda, a Super Live da Amazon Music com Matheus e Cauã dará início às 20 horas no app e também no Twitch da Amazon Music. O link na descrição. Essas são as lives de hoje. Se faltou alguma live, comenta aí. Deixa aí nos comentários com o nome do artista, que é pra todo mundo ficar sabendo. Essas são as lives de hoje, segunda-feira, dia 24 de maio. Até o próximo vídeo.